aí com vocês, meus amores, minhas lindezas. Hoje eu trouxe para vocês uma ideia muito legal para a mesa de doces. Eu acho assim que vai dar um charme todo especial na festa de vocês, tanto dos filhos quanto dos clientes, tá bom? São as colherinhas. Elas não são aquelas mini colheres, tá? Elas são colheres maiores. Gente, o doce aqui é falso, tá? É só para vocês verem como fica quando elas estão, assim, prontas pra mesa mesmo. E, ó, com docinhos aqui, combinando com pedraria. Olha que ideia legal. Eu vou estar ensinando pra vocês 3 modelinhos. Olha que fofura. Todos misturando pedraria nas colheres. E esse daqui é para vocês verem mais uma ideia, tá? Aqui tá sem o docinho. Então, meus amores, é assim, a ideia é para vocês poderem inovar na mesa de doce, porque normalmente a gente vê a mesa de doce com as colherzinhas em pé, né? E com os enfeitinhos aqui, ó, na parte de cima. Mas a ideia é que ela fique deitada mesmo na mesa de doce. Então, quando coloca várias, uma ao lado da outra, dá um efeito muito, muito legal. Lembrando que, assim, enfeites de colheres não são criações minhas, tá? São adaptações. Então, eu adaptei várias ideias que eu já vi, tanto em feiras quanto em festas, né? A gente vê muito em sites também de festas, e principalmente eu, que vou muito em festas de criança, acabo vendo muita coisa. Adaptei a parte do biscuit com a parte da pedraria e as colheres. Então, assim, eu fiz uma junção e a adaptação, sim, é minha. Porém, a criação da parte de pedraria não é minha. Tem pessoas que já trabalham somente com essa parte. A criação da parte de biscuit, de enfeitar a colher, também não é minha. Tem gente que faz bichinhos, personagens, docinhos. A gente encontra uma variedade de docinhos por aí. Tanto de brigadeiro, bolo, tem até forminhas, né? A gente tem muitas forminhas no mercado de docinhos. Então, essa é a hora de vocês aproveitarem todas elas e darem um up na festa de vocês. Porque vocês podem combinar as cores. Tipo, se a festa, as colherzinhas são decoradas em azuis, como a que eu vou ensinar pra vocês, podem usar pra festa do Frozen ou pra festa de meninos, colocando coroa. E vai adaptando, gente. Dá um outro visual na mesa. Vocês vão ver só. Vocês vão amar a ideia, tá? Então, assim, meus amores, se gostarem desse vídeo, dá um joinha pra mim. Se inscrevam aqui no canal, vai estar bem grande aqui pra vocês. Se inscrevam aqui no canal. Dessa forma, vocês são avisados antes de todo mundo, ou seja, quem é inscrito no canal, vê o vídeo primeiro, tá bom? Além de fazer parte da nossa família. Deixem seus comentários, recadinhos, sugestões e tudo mais. Eu amo ler cada um deles, tá? Amo, amo, amo saber que vocês estão gostando dos vídeos. Dessa forma, eu me animo a fazer mais. Outro recadinho. A lista de materiais dessa peça vai estar lá no meu blog. O endereço vai estar aparecendo aqui. Inclusive, o lugar é onde eu comprei as colheres. Meus amores, durante o vídeo também eu vou explicar da onde veio essa ideia de juntar pedraria com biscuit, sabe? Essa junção. Vou contar tudinho pra vocês durante o vídeo. Então, vem comigo e vamos fazer colheres, meus amores. Um beijo pra vocês! Pra variar. Bom, a ideia da parte de adaptação de pedraria, essa daqui, essas aqui, ó, foram feitas pela minha amiga, a Débora. Ela trabalha com isso, tá vendo? Tem um outro acabamento aqui, ó. Aqui atrás tem um acabamento perfeito. E ela fica fixa, ó. Ela não solta. Então, é tipo um trançado com arame, né? Tipo um aramado com pedras. E ela faz isso. Esse é o trabalho, na parte do trabalho dela. Que não é o meu. Então, o que que eu fiz? Eu fiz uma adaptação. Deixo claro que só tá fixo essa pedraria aqui. Ela não fica dançando porque tem o biscuit aqui. Porque se não tivesse o biscuit aqui, ela soltaria. Ó, o meu não tem o mesmo acabamento perfeito de arremate que tem o dela. Eu, não é minha área, eu não sei fazer isso aqui. Então, eu só fiz uma adaptação. Certo? E ficou assim, ela não é toda presa. Mas, então, só tá presa por causa do biscuit. Deixo isso bem claro. E eu vou deixar os contatos da Débora aqui embaixo no box de informações. E também lá no meu blog, caso vocês queiram encomendar
As colheres, assim, ó, que daí não precisa colocar biscuit, tá vendo? Elas já ficam prontas, assim, que dá um efeito maravilhoso na festa. Também vou deixar lá no blog algumas fotos de festas que a Débora fez, aonde tem a colher já com os doces, pra vocês verem um efeito maravilhoso que dá, tá? Ó, também tem a pequenininha. Então, caso vocês queiram, alguém queira comprar, eu vou deixar o contato lá. Também vocês podem comprar e adaptar no biscuit, né? Afinal, a gente poupa trabalho. Certo? Outra coisa, galerinha, deixando claro pra vocês que a ideia de doce em colher não é uma ideia minha, tá? Já existe há muito tempo, muitas pessoas já fizeram, vende em muitos lugares, vocês encontram assim, tipo no Elo 7, em vários lugares, docinhos, bichinhos, e tudo mais nas colheres decoradas. A minha ideia foi a adaptação da parte de pedraria com biscuit, mas eu coloquei docinho, mas vocês podem colocar bichinhos, o que mais vocês quiserem. E adaptando com a pedra para dar um charme a mais. Mas assim, deixo claro que essa ideia de, de colocar docinho, biscuit na colher não é minha, já existe há bastante tempo, certo? A minha ideia foi uma adaptação de técnicas. Outra coisa, aqui o granulado que tá aqui em cima é coco, é verdadeiro, mas o que tá embaixo é falso, tá gente? Eu não sei fazer doce. Certo? E se eu fosse fazer, eu ia comprar a lata e encher a colher. Então, eu coloquei massa de biscuit e coloquei coco colorido que compra em lojas de festa por cima. Pra dar o efeito pra vocês verem como fica na ela montada se fosse um doce de verdade. Porque aqui vocês podem colocar doce de verdade, certo? Essa é a ideia. Ó, essas colheres vocês encontram em branca e em transparente. Essa aqui é menorzinha. Só que, ó, ela não para certinha, tá vendo? Talvez com um doce de verdade, que ele é mais pesado, né? Ela fique. Mas aqui ela não tá ficando. Certo? As da Débora, quando coloca o doce, ela fica assim, ó. Certinha. Tá? A minha, como o biscoito eu acho que ficou meio leve, eu precisei colocar uma base. Mas com doce mais pesado, às vezes nem precisa. Também depende do formato da colher. Então vamos trabalhar, que eu já falei demais. E ó, e eu fiz caca de novo. Vamos lá. Uma colher. Ela é de acrílico, tá, gente? E eu vou cortar um pedaço de arame. Esses arames de fazer flor de meia de seda. Certo? Aí vocês vão cortar um tamanho que vai depender da colher de cada um. Eu fiz assim, ó, como eu falei, é só uma adaptação. Então eu dei 3 voltas aqui. Tá? Embaixo. Não ficou um acabamento perfeito, tá? Mas as pedrinhas deu uma disfarçada. Gente, não é minha área, é só uma ideia pra vocês terem um diferencial pros clientes, tá? E até mesmo de novas parcerias, de vocês juntarem áreas, né? De quem mexe com essa parte personalizada com um biscuit, por que não? É uma área a mais pra se trabalhar. Ó. E eu deixo a ponta do arame aqui, ó. Porque eu vou colar o biscoito em cima e ele vai segurar isso aqui. Tá? Então ficou assim. Gente, ó, olha a diferença do trabalho da pessoa. Olha aqui. É perfeito. Tá? Um acabamento perfeito. O meu não, o meu é só uma adaptação. Certo? Vamos lá. Colher pronta. Vamos aos docinhos. Vocês podem fazer esses docinhos até mesmo com formas, tá? Eu vou começar por esse, tá? Então, eu vou usar 7 gramas de massa. Essa daqui é marrom, tipo um chocolate, tá? Lembrando que as massas que eu estou usando são da Policol, certo? Ó, achatei. Vocês podem fazer o tipo de bolinho que vocês quiserem, tá? Não tem uma regra muito certa aqui, não. Pra parte branca, que pode ser a cor que vocês quiserem, pode ser rosa, pode ser azul. Vai depender do tema da festa, porque qual a ideia? É que ela incorpore no tema da festa. Já que é uma mesa de doces,
Vocês podem pôr bichinhos, podem, como também podem fazer as peças na cor da festa. Tipo essa daqui, ó, com azul, ele pode ser usado também pro Frozen, tá vendo? Porque é azul. Então, ele encaixa em várias festas. Então, essa é a ideia, ó. Vou fazer. Vou posicionar aqui em cima. Vou dar uma rasgadinha pra baixo. E vou fazer isso aqui, ó. No branco, tá? Gente, lembrando que esses docinhos existem formas de vários modelos desses docinhos. E também, assim, já vi vários deles. Tem várias amigas que fazem pra vitrine de lojas de doce, as réplicas, né? De doces. Então, assim, não é ideia minha doces em biscuit. Tá? Até porque eu faço esses vídeos para ideias para vocês mesmos, porque eu não trabalho muito com miniatura, tá? Mas é uma área que eu já trabalhei muito, mas hoje não trabalho mais com a parte pequena. Mas tem campo e muito, sabe? Tem muito cliente para essa área. Mas é que eu não tenho mais tempo mesmo. E podem fazer isso aqui. Como podem marcar com canudinho, com marcador, deixar liso, fazer furinhos. O tipo de recheio que vocês acharem melhor. Ó. Aí dá uma baixadinha aqui, pra não parecer pelo, né? Na verdade, é pra parecer creme chantilly. Eu já vi várias colheres dessas também, e também já vi com doces, inclusive, gente. Só que em vez dela ser colada, feita nessa ideia que eu trouxe pra vocês, nessa montagem, pra o doce ficar aqui certinho e dá pra ver o doce aqui em cima, ele era colado tipo assim, ó, sabe? Só que aí não dá pra mesa de doces pra fazer essa montagem, porque a ideia hoje em dia é mesa de doces, entendeu? Ou até mesmo lembrança, mas assim, pra mesa de doces, quando junta um monte, dá um efeito lindo. E é essa a ideia. Então, assim, eu já vi, que nem eu falei pra vocês, colocado aqui, ó, bolinhos, docinhos, brigadeiros, colocado aqui. Mas não é esse o caso. Então, qual é a minha adaptação? Por que que eu fiz isso? Pra que na mesa de doce dê esse efeito. Então, deixando claro, é a minha ideia, é uma adaptação de coisas que eu já vi. Já vi doces, já vi bichinhos, já vi várias coisas. Mas a maioria das vezes ela é colada aqui, ó, fica em pé. Tá? E a colher tem que ficar em pé. Mas essas colheres grandes, o legal, ela fica assim, ó. Pra colocar as coisas aqui. Então, tem que estar um enfeite aqui pra dar um efeito legal. E foi aonde eu fiz a junção da pedraria com o biscuit. Então, essa é a minha ideia de adaptação. Tá? Que vocês podem adaptar pra bichinhos ou pra o que mais vocês quiserem. Feito isso aqui, eu vou colocar pinguinhos de cola aleatórios aqui, ó. Lembrando que todo esse confeito do bolo, gente, é opcional. Por quê? Porque vocês podem colocar o que vocês quiserem, tá bom? Ó. E vai colocando pérolas. No caso, eu coloquei miçangas de pérolas. Não, essa aqui não é miçanga não, gente. Tô mentindo pra vocês. Essa daqui são mini pérolas. Não é a micro, tá? Tem uma menor que ela. Mas vocês podem colocar a micro também. É gosto, né, gente? O doce é seu. E você vai decorar ele como você achar melhor. Ó. Tá? É uma torta, né, na verdade. Aqui no centro, nessa ideia aqui, eu coloquei um coração e coloquei umas miçanguinhas prata. Certo? Esse coração é molde, tá? Ou vocês podem fazer um coração. Eu vou ensinar a fazer um coração. Ó. Qual a ideia do coração? É essa daqui. Qual a ideia do coração não, né? Como se faz um coração? Coxinha. Achato. E aí a pessoa perdeu a fita.
Achei. Ó, e marca o centro. Tem um coração. Mas tem molde de coração que vai facilitar muito mais o trabalho. Eu fiz também mini coroas, ó. Esses cortadores de coroas da Blue Star, que é o kit de cortador micro, né, mini. É o menorzinho que tem de coroa, gente. Aí eu cortei coroinha e passei cola e joguei glitter dourado. Então, assim, como tem muito tema de princesa hoje em dia, então a sugestão que eu vou alterar aqui é colocar uma coroinha, ó. Que fofa! Aqui. Gente, eu tô colocando virando pra câmera e eu não tô enxergando a pessoa louca. Olha, com coroa. Certo? Então, é só uma ideia. Pode ser o coração também. Pode colocar outras miçanguinhas, como eu coloquei aqui, prata. Pode colocar dourado, o que vocês acharem melhor. Então, esse é o primeiro. Ah, só mais uma coisa. Eu cortei as coroinhas, ó, na massa laranja. Ou amarelo, tá? Eu nem passei atrás o glitter pra vocês verem. Certo? Vou ensinar a fazer o outro bolinho em fatia. Agora. Ó. Agora, o tamanho vai depender do tamanho da fatia de bolo que vocês querem, tá? Passar cola, tô usando a cola mosaico da Policol. Essa embalagem tá horrível. A outra embalagem tá nova, tá lá. E a anta aqui esqueceu de pegar. Ó. Tá? Aí com a azul clara, vou fazer a mesma coisa, ó. Então eu faço as três camadas. Vocês podem achatar até mais, ó, tá? Pra ficar menor, certo? Ó. E se vocês quiserem que fique, tipo, perfeitinho, podem passar cortador. Tá? Podem cortar. Vai parecer bolo mesmo. Deixa eu fazer barbinha, você tá vendo? Fica parecendo o creme do bolo aqui, ó. Certo? Bom, nessa fase aqui, o que que eu faço? Eu marco mesmo, vocês podem cortar em quatro, ó. Tipo uma pizza. E podem vir com a tesoura, ó. Ó. Fatia do bolo. Então, aqui já teria quatro fatias de bolo, né? Já teríamos quatro colherzinhas, ó. Tira a rebarbinha que ficar. Se ele ficar, tipo, ai, misturou, ficou... Gente, é um bolinho, é uma imitação. Então, ele não fica perfeito. Ó, eu tô gravando de dia. Se vocês escutarem cachorro latindo, criança, é normal, tá? Ó. Sabe aqueles bolos bem aerados? Eu não fiz aqui fora, ó. Mas se quiser,
Pode fazer, mas eu não fiz, tá? Eu só fiz aqui, ó. E só buraquinhos. Então, vou separar os outros. Que eu vou usar só. Então, ajeita aqui, né? Pra ficar certinho. Então, airadinho. Pessoa acabou de estraçalhar a balança. Oh, meu Deus, se não caísse nada, não era eu, né? Que beleza. Uia, tá funcionando? Que beleza. Só não sei onde foi parar a tampa, olha. A bichinha é boa, porque, ó, levou um tombaço que tá firme e forte. Vamos voltar pro nosso trabalho. Feito isso aqui... Eu vou fazer uma misturinha de azul com branco, tá? E vou fazer umas bolinhas aleatórias, tá, gente? Se não quiser bolinha, quiser coração, faça coração, quer colocar pérola, coloque pérola, não tem problema nenhum. Esse é do azul normal. Quando ele seca, ele vai dar esse degradê aqui, ó. Tá? Então, aí eu vou colocar mais clarinho, mais escurinho. Quase não dá diferença no vídeo, né? E vou fazendo. Pode colocar também as perolinhas, miçanguinhas, o que vocês quiserem. E aí, com o azul mais clarinho, eu vou fazer um rolinho assim, ó. Achato todinho. Não assim, tá, gente? Vamos de novo. Ó. Achato. E vou girar. Pra formar umas florzinhas. Uns rococós. Não sei se é florzinha isso. Acho que é rococó. Vou fazer um verde bem clarinho também, tá? Fazer duas folhinhas. Colocar a cola aqui, ó. E vou colocar as folhinhas. Se não quiser colocar folhinha, florzinha, pode colocar o que vocês quiserem. Coloquem mais bolinhas. Só coloquem granuladinho, sabe? Picadinho como se fosse granulado. Encham de miçanga. Façam o que vocês acharem melhor, que vai ficar mais bonitinho, ó. Nesse daqui, se vocês repararem, aqui, ó. Eu colei umas miçanguinhas também, tá? Ó. Então é opcional. Se vocês quiserem colar miçanguinhas aqui também, podem colar. E nessa eu não vou pôr, mas vocês podem pôr sem problema nenhum. Então temos o nosso segundo modelo pronto. Gente, pra todas elas, tá? Eu fiz tipo uma bandejinha, abri a massa branca, esse daqui é o ejetor de flor do kit, ele é o menor, tá? É um kit médio, porque eu acho que tem um bem pequenininho deles, é o médio. Esse aqui é o menor do kit. Ó, cortei, tá? Aperto e ela solta. Aí podem arrumar aqui. E olha como ela dá outro visual, tá vendo? Ó. Dá um acabamento. Então, eu fiz isso pra todas elas, se vocês olharem, ó. Deixa eu colocar a mão embaixo, dá pra vocês verem, ó. Tem um acabamento, certo?
Eu vou usar 6 gramas de massa siena. Vou fazer uma coxinha. Vou achatar aqui, ó. Deixando tipo um conezinho. Gente, tem forma, tá? Pra vender desses docinhos. Se torna muito mais fácil nossa vida. Mas eu quis ensinar vocês a fazerem, caso vocês não tenham as forminhas. Tem forma de vários tipos de cupcakes, vários tipos de docinhos. Todos dão pra vocês usarem e adaptarem. Ó, siena. Então a gente vai fazer essa sugestão agora. Siena. A quantidade do cremezinho que vai em cima é opcional, tá, gente? É gosto, certo? Ó, eu achato 5 gramas de massa marrom, chocolate. Venho aqui, ó. Legal que essa aqui já estivesse seca, tá? Então, quando vai fazer linha de produção, você já deixa em a parte de baixo secar. Ó, creme. Então, essa foi 5, tá? E de rosa, 2 gramas e achato, ó. Já dá um achatãozinho aqui, ó, no meio, tá? Fazer um encaixe. De branco, eu vou fazer um rolinho comprido com a ponta fina, tipo uma coxinha alongada. E aí, vai de gosto, gente, o tamanho que vocês querem que fique essa partezinha, tá? Ó, podem cortar o excesso, tá? É opcional, eu dou até uma achatadinha. Vou fazer uma cerejinha, é uma bolinha vermelho e coloco aqui, ó. Se vocês repararem o meu, ele tá bem brilhante, tá vendo? É esmalte de unha, tá, gente? Esmalte vermelho. Só que vocês têm que deixar a peça secar muito, porque senão ele fica todo enrugadinho, todo estranho. Aí depois eu fiz bolinhas e coloquei também, ó, a bandejinha embaixo, tá? Dei até uma sombreadinha aqui, ó, com rosa, mas não é necessário. É que eu quis fazer uma frescura mesmo. Então aqui é esmalte de unha vermelho. E temos mais uma opção. Então, vamos lá que eu vou ensinar vocês a montar. Agora. Gente, essa daqui é uma base da Blue Star, tá? É a tamanho menor que tem. E eu colo a colher na base com cola instantânea, certo? Só que eu não colo no meio, porque senão ela cai aqui, ó. Fica pesado. Então, eu colo ela mais pra frente, tá vendo? Deixa eu ver pra vocês. Tipo, eu não centralizo aqui, ó. Eu colo assim. Ela escorregadinha pra frente. Pera aí, deixa eu ver pra gente falar besteira. É isso mesmo, ó. Tá vendo? Ó. Não cola no meio, tá? Porque senão ela cai. Certo? Aí eu colo tudo com cola instantânea e deixo secar. Ou com cola lantejoula. Mas a cola instantânea às vezes é mais rápida, então eu prefiro. Quando eu quero que cole mais rápido. Mas é, a cola lantejoula, neste caso desse da colher, como é bem liso, a cola lantejoula segura melhor, tá? Mas se vocês tiverem tempo pra colar. Certo? Mas a cola instantânea é super rápida neste caso. Ó, o que que eu faço aqui? Eu venho, passo cola instantânea bem... Ó, bem na pontinha e em cima da sobra do arame. E vou colar, dando uma distânciazinha, tá vendo aqui, ó, das bolinhas? Uma pequena distância. Olha que fofo que ficou esse com a coroa. Tá? E aí, eu vou colar, tá vivo, um lacinho de cetim que eu já compro. Pronto, com a cola de silicone líquida, certo? Ó, cola de silicone líquida, essa daqui é da Tech Bond. Coloco aqui entre
a basezinha ali. Olha o lado certo do laço, tá, gente? Porque eu vi colando o lado errado. Fica assim, ó. Olha que fofo que ficou com a coroa. E eu colei torto. Peraí. Pronto. Ó. Então aqui temos mais uma ideia. Não gira. Fica quietinho. Não quer parar agora. Ó. Gente, lembrando que daí vocês coloquem os docinhos verdadeiros, tá? Que o meu é falso. É só pra vocês terem uma ideia de como fica na mesa de doce. Então, quando coloca muitos na mesa de doce, dá um efeito muito, muito lindo. Certo, meus amores? Lembrando que é uma adaptação de colher, né? De doce pra festa. Fiz com doces, mas vocês podem fazer com bichinhos, com o que mais vocês quiserem. E já existe, sim, colheres com doces no mercado. Vocês encontram muitos em vários sites de venda. Eu só fiz uma adaptação pro tipo de mesa que eu queria, tá? Porque eu queria que a colher aparecesse mesmo. Então, eu adaptei com pedrarias, que eu acho que dá um charme especial e enriquece a peça, né? Ela dá um glamour na peça. Eu tô numa fase de glamour, gente. Sei lá o que tá acontecendo. E aí, dá um glamour na peça. E fica bem legal. Vocês podem combinar, né, a parte dos docinhos aqui. Tem prata, tem de várias cores, fica bem legal. E lembrando que a original, da onde surgiu a ideia, é da Débora, que é com outro acabamento. Eu vou deixar o contato aqui embaixo, tá? Porque vocês vão conhecer as coisas lindas que ela faz. Aí eu vou deixar lá no blog também, quem quiser conhecer. Certo, meus amores? Meus amores, me sigam nas redes sociais, deixem seus recadinhos aqui embaixo pra mim, tá bom? Lembrando que a lista de materiais dessa peça estará lá no meu blog. Vou deixar lá também onde eu encontro as colheres, tá? Que tem transparente, branco. E dá um joinha pra mim, se inscrevam no canal. Isso me ajuda muito na divulgação. E com isso eu me animo a fazer mais e mais vídeos pra vocês. Então, muito obrigada por todo o carinho, muito obrigada mesmo. Gente, deixa seus comentários, seus recados. Eu amo ler cada um deles. Um beijo imenso e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.